O livro A Igreja das Palhotas é sobre a experiência histórica e profética de uma igreja católica assente em pequenas comunidades em Moçambique. Se procurarmos a filiação histórica desta experiência, podemos remontar até aos primeiros anos do cristianismo. Mas no século XX, a ideia de uma igreja comunhão baseada em pequenas comunidades constituídas por padres e leigos, que fosse uma alternativa a uma igreja piramidal caracterizada pelo dirigismo clerical, recebeu um grande estímulo com o Concílio Vaticano II, no início da década de 60. Nas décadas de 1960 e 1970, muitos grupos de católicos por toda a Europa pensaram que nas comunidades de base seria possível ter uma prática cristã coerente com o conceito de povo de Deus promovido pelo Concílio Vaticano II, e que através das comunidades de base seria possível renovar e revitalizar o cristianismo. A experiência foi marcada por conflitos com o poder eclesial no contexto do que foi caracterizado por, como a crise pós-conciliar. Em Moçambique, esse contexto foi particularmente difícil. A Concordata e o Acordo Missionário de 1940 e o Estatuto Missionário do ano seguinte tinham definido o papel da Igreja Católica na África sob soberania portuguesa como de portugalização, sendo o ensino rudimentar inteiramente confiado às missões católicas. A ideia de que Portugal tinha uma especial missão civilizadora e evangelizadora em África era dificilmente conciliável com o universalismo da mensagem cristã. As contradições entre a prática colonial portuguesa e a evangelização começaram por ser denunciadas em Moçambique pelo Bispo da Beira, Dom Sebastião Soares de Rezende. Em 1967 faleceu Dom Sebastião Soares de Rezende e Dom Manuel Vieira Pinto, nosso Bispo de Nampula, assumindo de certo modo o seu legado como consciência crítica da realidade social vivida em Moçambique. Os conflitos entre católicos e o Estado colonial agravaram-se na década de 1970. Logo em 1971, foram expulsos os padres brancos e o diretor do Diário de Moçambique, o jornal da Diocese da Beira, Monsenhor Eduardo Palmeira. Em 1972, foram presos dois padres de Burgos, Alfonso e Martim, e deu-se a prisão de dois padres do Makuti, Kel Champaio e Fernando Mendes. No final do ano, foi praticado o massacre de Viriamu, denunciado pelo padre Hastings. O Bispo Manuel Vieira Pinto não andou a reboque dos acontecimentos. Para a história das relações entre o Estado Novo e a Igreja Católica em Moçambique, ficou a homilia Repensar a Guerra, proferida na Catedral a 1 de janeiro de 1974, no Dia Mundial da Paz. Nessa homilia, Dom Manuel Vieira Pinto punha o dedo na ferida ao questionar se na origem da guerra não estaria uma justa aspiração do povo moçambicano à emancipação e ao declarar que não se podia falar de paz e de guerra em Moçambique, sem falar também no direito do povo moçambicano à autodeterminação. Após esta homilia, o Bispo de Nampula assinou o documento Um Imperativo de Consciência, elaborado por missionários combonianos, que abordava o problema tabu do direito do povo moçambicano à autodeterminação e independência. Estas tomadas de posição estiveram na origem da prisão do Bispo de Nampula e de 11 missionários combonianos, vindo a ser todos expulsos de Moçambique poucos dias antes do 25 de abril de 1974. Mas a clivagem na Igreja Católica em Moçambique não dizia apenas respeito ao poder colonial. Uma outra clivagem relativa à própria concepção da Igreja Católica já foi identificada por Manuel Vieira Pinto em 1971, no comunicado ao Conselho de Presbíteros de Nampula, intitulado Estamos numa hora de viragem. Manuel Vieira Pinto acreditava que as tensões internas da Igreja Católica podiam ser resolvidas através de uma série de transformações. A Igreja Católica devia ser menos instrumento político e mais instrumento de salvação. Estou a usar as suas palavras. Menos clerical e mais povo de Deus. Menos paternalista e mais formadora de consciências responsáveis. Esta Igreja Católica, profetizada por Manuel Vieira Pinto, ainda no tempo colonial, pôde crescer no período de pós-independência,
apesar de, aparentemente, as condições serem adversas. A anarquia católica em Moçambique sofreu uma ruptura. Em 25 de abril de 1974, o Episcopado era inteiramente constituída por portugueses brancos. Em 1976, só havia dois portugueses, Manuel Vieira Pinto, em Nampula, e o Bispo de Vila Cabral, Luís Gonçalo Ferreira da Silva, e todos os outros eram bispos moçambicanos negros, que poucos meses antes de serem nomeados bispos, não estavam na calha para serem bispos. Cerca de 300 padres e 600 irmãs saíram de Moçambique no período pós-independência. Muitos seminaristas que desistiram de ser padres e deixaram-se mobilizar pela Frelimo para participar no projeto de construir um novo país. Muitas pessoas que estavam ligadas à Igreja Católica no tempo colonial, porque consideravam que isso tinha vantagens sociais, no período pós-independência, consideraram exatamente o oposto, que era o vantajoso, era afastarem-se da Igreja Católica. O resultado foi, no período pós-independência, o renascimento da Igreja Católica a partir do chão, por assim dizer, de comunidades em que os leigos desempenhavam um papel fundamental e os padres desempenhavam um papel de coordenação. E uma igreja feita com pessoas muito convictas daquilo que estavam a fazer. A metodologia da exposição do livro reflete, em parte, esta realidade. Zé Luzia, após alguns textos de introdução, entrevista dois animadores de comunidades, Alexandre Rancho e José Laica, e coloca-se no papel de quem escuta o que os leigos têm para dizer. Há ainda o testemunho de outro leigo, Francisco Vacheque, que passou por um campo de reeducação. Existe um consenso entre o autor do livro e os testemunhos. A Igreja em Moçambique renasceu no período pós-independência. Tornou-se uma Igreja mais distante do poder civil, que, embora não o perseguisse, lhe colocava obstáculos e restrições, e mais enraizada no povo. Esta dinâmica deu uma força moral à Igreja Católica que não tinha no tempo colonial. Permitiu ao Bispo Vieira Pinto incorporar-se à moda Machel acerca dos campos de reeducação e da violação de direitos humanos e em verdades fortes no sentido de pôr termo à Guerra Civil. Uma questão que se coloca é se esta experiência histórica da Igreja das Palhotas em Moçambique, particularmente intensa no período pós-independência, no final da década de 1970 e na década de 1980, tem alguma coisa a dizer à Igreja Católica dos nossos dias. Se será uma forma de responder ao apelo do Papa Francisco de escutar as periferias. E se uma forma de responder a esse apelo será precisamente prestar atenção à Igreja Católica num país periférico do ponto de vista do poder económico e político que é Moçambique. A experiência de que nos fala este livro pode ser vista como uma forma de concretizar a desclericalização de que fala o Papa Francisco. Entender o papel dos padres de outra forma, num contexto em que os leigos têm maior protagonismo e tanto o clero como os leigos constituem igrejas-comunidades. Apesar do enorme papel que o Papa Francisco desempenha como líder da Igreja Católica, ele não está sozinho na discussão acerca de uma desclericalização da Igreja Católica. Por exemplo, isto foi um exemplo que eu descobri ao consultar a internet, entre muitos outros, em abril de 2017, os ministros-gerais dos quatro ramos da Ordem dos Franciscanos pediram ao Papa uma dispensa para que os irmãos não ordenados pudessem assumir postos de autoridade que até agora estavam reservados a sacerdotes. A liderança do Papa Francisco veio trazer à luz do dia esta questão, que era muito falada no final da década de 1960 e início dos anos de 1970 e que depois foi um pouco esquecida. O chamado... este livro levanta, além de ser um testemunho de uma igreja e também ser um documento histórico, pode colocar duas questões para os dias de hoje. O chamado declínio das vocações na Igreja Católica é um problema, ou pelo contrário, um apelo a uma nova forma de organizar a Igreja Católica em que os leigos tenham maior protagonismo.
O que é que a Igreja Católica, em várias partes do mundo, pode aprender com a experiência da Igreja das Palhotas em Moçambique?